aí, pessoal, vou ter aqui de novo com o Minecraft. Eu tô de cara nova, né? Essa câmera tá me perturbando dessa travação do inferno. Comercial break, eu odeio esse Minecraft. Então tá de noite, né? Vou ter que dormir. Como vocês viram no título, eu já fiz tour pela minha casa. Agora vou fazer tour pelo... Ah, tô com preguiça de descer. Eu vou dormir aqui em cima mesmo. É por isso que eu coloquei uma cama de reserva aqui, né? Entra logo. Toda hora que eu vou jogar um jogo gravando um vídeo com sensibilidade alta, que nem esse Minecraft aí e a Glendrina lá. Ah, mulher. Filha da Granny. Não sei se essa aqui é uma mulher. É Granny ou outra Granny. Ou irmã da Granny, ou chega de Granny. Primeiro aqui na minha. Quebrei boca aí. Oh, parabéns, Mr. Hops. Parabéns. Aqui é um mercadinho. Meu dente caiu. Meu dente. Logo agora que eu tô gravando o vídeo, Nicolas. Ô, valeu. Por que não deixa pra arrancar esse dente depois? Então vamos lá. Esse daqui é um mercadinho. Não é o seu Zé, é a Selma. E aí? Meio quieto, eu acho. Então vamos lá de novo. Vou aqui. Aqui é a floresta. Daí aqui tem um caminho pra um cemitério. Que eu quis fez porque eu tava sem nada pra fazer. Meu irmão, quando ele tava jogando junto comigo, aliás, é ele que arrancou o dente aqui. Aqui é o cemitério. Uma tumba, né? Ah, porque a gente morava nesse lugar mesmo. E seguinte, tem um laguinho aqui, que eu demorei uma hora pra fazer e ainda tem buraco nesse coisa. Então, aqui é um outro caminho que vai pra uma casa. Uma casa dos villagers que todos moram. Não fui eu que spawnei eles. Eu só ainda um namorou com ela, daí fez um montão de filho. E os filhos tá morando aqui. O outro foi lá comprar cigarro e não voltou nunca mais. Então, o que, que eu ia mostrar aqui pra vocês? Acho que é só isso. Ah, é só isso, né? Então, espero que vocês tenham gostado. E se inscreve no canal, por favor.